Os ingredientes são 3 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, 2 cenouras descascadas e cortadas em cubos, 4 ovos, 1 xícara de óleo e fermento. Fazendo outra coisa já. Bate no canto. Aqui. Aqui também. Isso aí. Muito bom. Nossa. Qual foi? Tá bom? Você vai pegar um recipiente, vai colocar um pouquinho de água, vai pegar uma colherzinha de fermento e vai jogar na água. Se o fermento borbulhar, sair essas bolinhas, o fermento é bom. Aí uma xícara de óleo. Quanto pode deixar rolando, beleza? Agora nós vamos bater o óleo e a cenoura no liquidificador. Agora chama mais perto, né? E aí, não tá fechando. A cenoura e o óleo batidos. Thank you.
de farinha de trigo. Untar uma panela com manteiga. Depois tirar um pouco de farinha. Agora com o forno já aquecido, você põe dentro. E espere 45 minutos. Depois de 45 minutos o bolo ficou pronto, agora está esperando ele esfriar para a gente fazer a calda de chocolate. Agora com o bolo pronto e frio, a gente vai virar ele no prato para ver se ele consegue ficar intacto, se a massa ficou boa. Ó! Corta. O bolo ficou muito bom, agora só falta acrescentar a calda e a gente vai comer. Pronto. Nossa, o que vocês fizeram mesmo, gente? Agora tira a foto também, ó. Já posta no canal do YouTube já. Lógico. É, ó. Tira a foto. Também vai precisar. Tá, vai ficar louco. Fazer a calda do bolo é parecida com um brigadeiro, só que é um pouco mais mole. Então primeiro é 2 colheres de manteiga. Agora vai acrescentar o leite condensado. Depois de acrescentar o leite condensado e a manteiga, a gente vai dar uma mexida. Importante lembrar que o brigadeiro não pode parar de mexer. E o ponto dele ficar pronto é o ponto normal de um brigadeiro, só que um pouquinho mais mole. Não pode deixar endurecer. Então, depois de tirar o nosso brigadeiro mole do forno, nós vamos acrescentar com uma calda do bolo. Vocês podem.
Peraí, fodeu. Delicioso. Nossa, nem quis dizer, tipo, a gente que fez.